Viva o amor! Isso mesmo! Estou aqui hoje para dar uma receitinha para vocês, homens e mulheres, para dar uma acendida no amor, para dar uma reativada no amor, porque isso é muito importante na relação, homens e mulheres. Tá indo devagar a sua relação aí? Tá precisando de dar uma agitada nessa relação? Então vou dar um suco para vocês e uma pasta afrodisíaca maravilhosa. Chama Esquenta os Pés. Fica aí. Olha, você sabia que a casca da melancia que você joga fora é um poderoso afrodisíaco? Então aqui estou usando um pedacinho de melancia para dar sabor. E estou usando a parte branca e a parte verde também, tá? Então, você, uma fatia, vai colocar no liquidificador. Três rodelas bem generosa de gengibre, bem lavadinho. Vou usar uma colher de sopa de semente de girassol, que é rico em aminoácido, zinco, que é muito importante. Ó, uma colher. Eu vou usar o açúcar mascavo. Ou você pode usar o açúcar de coco, ou pode usar o mel também. A gosto. Vou usar aqui duas colheres. Canela em pó. Meia colherinha, assim, de chá. De canela. Ginseng em pó. Uma colherinha de chá. Água, um copo. Se quiser fazer para o casal, só dobrar a receita. Bateu, bate bem batido. Vamos coar. Se você não sentir necessidade de coar, não precisa, tá? Mas fica mais gostosinho coado. Olha só, aqui que você joga fora, você nunca mais vai jogar, né? Você sabia que a casca da melancia, você pode fazer uma cocada. Você pode ralar ela, transformar numa cocada. Você pode fazer doce da casca da melancia, só a parte branca. Você pode também fazer um refogado com todo o tempero, como você faz um chuchu. Fica delicioso e ninguém fala que é casca de melancia. Tá vendo como a gente pode aproveitar melhor os alimentos? Não só para dar uma esquentada na relação, até para a gente ter uma alimentação mais saudável e gastar pouco. Aqui, ó, você toma 1 a 2 copos por dia. Agora, uma pasta indiana. Na Índia, eles transformam muito as ervas em pó misturado ao mel e dão um resultado maravilhoso. Isso aqui combate estresse, esgotamento, melhora a parte sexual e um produto que você pode fazer em casa, não precisa colocar na geladeira, ele não estraga. Olha, eu vou pegar aqui, vou fazer uma quantidade pequena. Na sua casa, você vai fazer essa quantidade que eu estou passando. Aí na sua casa você vai pegar 2 colheres de sopa. 2, tá? Colheres de sopa. De Tribulus terrestre. Você vai pegar 2 colheres de sopa de nó de cachorro. É um nome meio estranho, né? Nó de cachorro. Nossa, uma época que eu fiz o programa da Hebe, quando eu falei nó de cachorro, ela riu. Deu tanta gargalhada. Nossa, lembro dela com tanto carinho. Anis estrelado, também 2 colheres de sopa. Tô pondo um pouquinho aqui. Gengibre em pó, 2 colheres de sopa. Farinha de açaí. Esse também é poderoso. Também 2 colheres de sopa.
Marapuama Pó. Isso aqui dá uma reativada na parte sexual, maravilhoso. Maca peruana, 2 colheres de sopa. Esse aqui é o açúcar, mas eu não vou usar açúcar, eu vou usar o mel. Então vou colocar o mel aqui, ó, assim, ó. O mel tem que ser uma quantidade que ele vai virar uma pasta. Deixa eu misturar isso aqui assim, ó. Acho melhor com isso aqui, mas você pode... Isso aqui é legal, ó. Vai virando uma massa de bolo, ó. Com mais mel. Tá, você vai gastar aí mais ou menos... para essa quantidade, para fazer uma pasta nessa quantidade que eu falei para vocês, mais ou menos 500 gramas mais ou menos de mel. Ó, que ela tem que ficar assim, ó. Uma pasta mesmo, um creme. Aí coloca depois no vidro e vai tomar 1 colher de sopa 2 vezes por dia. Tá vendo como é que é fácil dar uma esquentada na relação? Homens e mulheres. A parte sexual é muito importante numa relação. E por que não dar uma reativada nela de uma forma totalmente natural? Espero que vocês tenham gostado. E qualquer dúvida, além de correr para o abraço, tem mais uma coisa para falar para vocês. Você sabia que o pepino, o óleo de pepino, é um poderoso aromatizante para dar uma reativada também na relação? Pois é, que tal você toma o suco, toma a pasta, toma aquele banho bem gostoso, né? E depois usa o óleo de pepino e aí corre para o abraço.